Vamos dar prosseguimento ao nosso curso de Física Básica 2. Eu sou o Vitor Hugo e essa é a nossa aula de número 4. Nas aulas anteriores, nós estudamos trabalho, nós falamos sobre o trabalho de uma força constante e o trabalho de uma força variável, assim como também estudamos produto escalar entre dois vetores. E antes disso, nós falamos sobre energia. E caracterizamos algumas propriedades da energia, como transformação, como transferência de energia, através de um exemplo bem simples. Nessa aula agora, nós vamos ser um pouco mais formais e vamos falar sobre a relação entre energia cinética e trabalho. Ok? Primeiro, eu queria dizer que a energia é uma grandeza escalar e, como tal, precisa de módulo e dimensão. Certo? Então, você se lembra da nossa primeira aula que nós falamos sobre energia potencial? A energia potencial está relacionada com as interações a que o sistema está submetido. E a gente sabe que em física, interação quer dizer força. Então, força é uma grandeza vetorial e que está intimamente ligada com energia, que é uma grandeza escalar. E a gente sabe que uma das transformações que transforma um vetor em um escalar é o produto escalar. Certo? Bem, a unidade de energia no SI é o joule. Outra medida comum é a caloria. E James Joule foi quem descobriu a taxa de conversão entre as duas unidades. Uma caloria é 4,18 joules e por isso a unidade de energia hoje em dia recebe o seu nome. E como foi que ele fez isso? Foi com um experimento bastante simples. Ele, na verdade, na época já se esperava que houvesse uma relação, mas ainda não havia nem nada sobre qual seria a taxa de conversão. Então, no seu experimento, o que ele fez foi pendurar um peso por uma corda. Esse peso aqui cai, certo? E quando acontece isso, ele puxa essa cordinha que está presa nessa haste. Ou seja, essa haste começa a girar. E presas nessa haste, existem duas ou mais, né, plaquinhas, como se fosse um catavento, algo desse tipo. E eles começam a girar quando a vareta gira. Então, essas hastes estão dentro da água. Quando elas giram, elas acabam aquecendo a água. Então, o trabalho realizado para descer isso aqui é transformado em calor para aquecer a água. Então, você pode colocar um termômetro aqui dentro e medir a temperatura. E assim saber o quanto de trabalho foi transformado em calor, né? Ou o tanto de energia, né, que virou calor. Ok? Bem, vamos falar agora sobre energia cinética. Energia cinética, a gente sabe que está intrinsecamente ligada ao corpo, aos graus de liberdade do corpo, e a fórmula para medir, para calcular a energia cinética de um objeto é a massa vezes a velocidade ao quadrado sobre 2, certo? Observe então que ela é uma função quadrática da velocidade, ou seja, ela é uma parábola em relação à velocidade. Vamos calcular a energia cinética em um exemplozinho. Um corpo de massa m igual a 1 kg está sujeito a uma força variável, como mostra o gráfico abaixo. Sabendo que ele parte do repouso, calcule a energia cinética em x igual a 1, x igual a 2 e x igual a 3 metros, ok? Aqui está o gráfico da força em função do deslocamento. Bem, primeiro vamos calcular na primeira região que nós temos aqui, certo? A força é constante e é igual a 2 newtons. Então a aceleração vai ser a força dividida pela massa, ou seja, 2 sobre 1, que é 2 metros por segundo. Então nós podemos usar a Torricelli aqui. V ao quadrado é igual a V0 ao quadrado mais 2A delta S. V0 é zero, ele parte do repouso. E nós temos 2
vezes aceleração 2, vezes ΔS, que é 1, ou seja, 4. Então, V ao quadrado igual a 4, V igual a 2 metros por segundo. Então, a energia cinética é 1 vezes a velocidade ao quadrado sobre 2, ou seja, 2 joules. Na segunda região, o que nós temos é que a força é negativa, menos 2 newtons, a massa é 1, logo a aceleração é menos 2 metros por segundo ao quadrado. E de novo, usando o Torricelli, você vai ver que a velocidade final é igual a zero, certo? Se a velocidade final é igual a zero, a energia cinética é igual a zero. Isso você poderia ter deduzido ao observar que esse gráfico aqui, essas duas regiões são simétricas. Se elas são simétricas, a aceleração que ele tem em cada uma tem um sinal contrário e a alteração na velocidade desse lado vai ser revertida nesse lado aqui. Por último, o que a gente tem entre 2 e 3, temos que a velocidade vai ser zero, a velocidade inicial. A força é zero, o que implica que a aceleração é zero. Então, se não tem velocidade inicial, se não tem aceleração, o corpo permanece parado com velocidade zero, ou seja, a energia cinética é igual a zero. Certo? Bem, agora vamos falar sobre o teorema do trabalho de energia cinética. Para isso, vamos supor que um corpo de massa m está sujeito a uma força constante F na mesma direção em que ele se desloca, por simplicidade. Não precisava ser, mas por simplicidade vamos considerar isso. Vamos calcular o trabalho da força durante esse deslocamento. O trabalho é F vezes ΔS, mas a força é massa vezes aceleração. Então o trabalho vai ser massa vezes aceleração vezes ΔS. Ok? Bem, por outro lado, usando a equação de Torricelli, nós temos isso aqui, V ao quadrado é igual a V0 ao quadrado mais 2A ΔS. Vamos isolar A vezes ΔS. Então nós temos V ao quadrado menos V0 ao quadrado sobre 2 é igual a A vezes ΔS. Então, usando o teorema do trabalho de energia cinética, nós temos que o trabalho, desculpem, o trabalho é massa de aceleração em ΔS, e aqui está a questão de Torricelli, então substituindo isso aqui em cima, o trabalho é igual a massa vezes V ao quadrado menos V0 ao quadrado sobre 2, ou seja, separando essa fração aqui, MV ao quadrado sobre 2 menos MV0 ao quadrado sobre 2. Mas isso é energia cinética final, isso é energia cinética inicial, e o que nós temos então é que isso aqui é a variação da energia cinética. Então o trabalho é igual à variação da energia cinética. Esse é o teorema do trabalho de energia cinética. Vamos aplicar ele no mesmo exemplo que nós fizemos lá, resolvemos ainda agora. Então, nessa primeira região, o trabalho vai ser a área, força vezes deslocamento. Então, a área desse quadrado é 2 vezes 1, ou seja, 2 joules. Isso tem que ser igual à variação da energia cinética, está aqui, né? Igual a 2 joules. A energia cinética inicial é zero, porque a velocidade inicial é zero, logo, a energia cinética final é igual a 2 joules, como a gente achou antes. Bem mais rápido que da outra vez. Agora, na segunda região, nós temos que o trabalho vai ser base vezes altura, então menos 2 joules, aqui. Que isso tem que ser igual à variação da energia cinética. A energia cinética final é o que a gente quer. A inicial é menos 2, que é a energia cinética do caso anterior, né? Dessa região aqui. Isso tem que ser igual a menos 2. Logo, a energia cinética final é igual a zero, como nós achamos da outra vez, só que bem mais rápido. E na última região, o trabalho é igual a zero, nessa região aqui. Logo, a variação da energia cinética é igual a zero. Se a energia cinética inicial, que é nesse ponto, era zero, tá aqui, então nesse aqui continua sendo zero. Ok? Muito obrigado por ter assistido essa aula. Bons estudos. Não deixem de deixar de colocar os seus comentários e suas dúvidas aí e lembre-se sempre de assinar o nosso canal se você não tiver assinado. Até a próxima aula.